Peguei, galera. Peguei. Tá correndo, olha lá. Olha o tamanho da bicha. Ô, moleque. Não vou folgar, não. Ela vai vir. Puxada boa, meu. Peguei. Ixi, é grande, é grande. É grande, é grande, galera. Será que é o pintadão? Ah, Maria, o filho da água mesmo esporou. Oh, Maria. Ah, rapaz. Olha só, moço. Rapaz, eu vou mostrar pra vocês. Olha que esse homem tá catando milanga aqui, ó. Rapaz, o homem tá correndo um sério risco de vida. Olha só. Fala comigo, seu menino. Beleza? Bom dia, boa tarde, boa noite pra vocês. Gente, vamos começar mais um vídeo aqui no canal. Bom, bonito e de graça, é claro. E hoje nós estamos com duas pessoas novas aqui no canal, ó. O Jonathan. E aí, pessoal, bom? E o Marcelo. O Marcelo tá ali, ó. Trouxe nós pra pescar nesse local aqui. E aqui, pessoal, a gente vai estar buscando hoje as piabas, ó. Já pegamos as minhocas num galpão grandão ali, eu não filmei pra vocês. Já tocamos muito aqui. De lá onde a gente tava até chegar aqui, deve dar mais ou menos na média dos 2 km, né? Tá longe. Aí nós veio de moto. E agora nós vamos começar a se embrenhar no meio desse mato aqui, ó. Olha o tamanho daqueles açaís ali, pessoal. Ali tem açaí, menino. Ali já arrancaram os açaí, na verdade. E é isso aí, pessoal. Vamos botar pra pegar as piabas aqui agora. Pra gente tá indo atrás dos peixes de couro. Marcelo falou que aqui dá pra gente pegar uns pintados, né, Marcelo? Dá. Então a gente tem que pegar bastante. Aqui também pega trairão, pega meio mundo de tipo de peixe. Então a gente vai atrás desses bichos aí, ó. Passou uma piaba lepa ali, menino. Tinha uma sardinha aí, grande. Olha a sardinha aqui que veio. Aí, galera, ó. Primeira sardinhazinha que eu peguei aqui. Essa aqui nós vamos miscar ela pra tá pegando os peixes grandes. Aí quando enche, aí toma o peixe. Lepa! Meu amigo, olha o tamanho dessa jaca aqui. Galera, isso aqui dá um monte de isca. Tá, pega, menino do céu. Olha o tamanho dessa bicha. Rapaz, moleque. Quando eu vi aquela pequena lá, eu achei que só tinha das pequenas, né? Mas quando tem a pequena, tem a grandona, né? Olha aí. Coloquei outra vara aqui, pessoal. Não sei se vocês conseguem enxergar. Já esquei aquela pequena aqui, ó. Tá aqui, ó. A linhazinha aqui, ó. Já esquei a pequena aqui e vamos ver se pega alguma coisa, né? Mas nós não vamos ficar só aqui não, pessoal. A gente vai estar saindo daqui e vamos para outro lugar. Moleque. Olha lá, galera. O Marcelão achou um ali, ó. Não é possível não, Marcelo. Tu perdeu a bicha. Vamos pegar mais. Agora vem. É grande, né? Aí, ó. Moleque, deixa eu mostrar aqui. Olha lá, galera, agora o Marcelão não vai botar lá dentro d'água de novo não, né? Agora... Aqui valeu. Foi lepa. E vamos pegar mais. Aí, pessoal, acabamos de pegar aquele monte de piaba, ó. Olha o tanto de piaba que nós pegou. Pegamos da grande e da pequena. O Jonathan vai estar cortando essa aqui agora, ó. E nós vamos estar utilizando aqui, gente, ó. Nesse local aqui, ó. O Jonathan fala que dá pra pegar bastante tipo de peixe, né, Jonathan? Giripoca. Qual os peixes que tá pegou aqui já? Giripoca, d'água, pintado. Até tambaqui já pegar. Até tambaqui aqui, né, gente? Isso aqui, gente, ó, parece uma represa, mas isso aqui é um lago que vem jogando um em cima do outro, né? É desse um dentro do outro. Pode mesmo, não tá descendo água lá. Aqui, ó. Ali é onde já vai pro outro corvo já, ó. Tá vendo? Nesse lugarzinho aqui, ó. Vamos tá rochando pra ver se nós pegamos alguma coisa aqui, pessoal. Galera. O tamanho dessa lepa que eu peguei. É uma piabanha, é uma cachorra. Vem cá. Segura. Galera, eu tava mostrando pro Jonathan aqui como é que eu peguei o mandi, rapaz. E olha só, moço, quem apareceu. A lepa da cachorra. Eu vim dando uns toquinhos aqui, ó. Bem aqui colado, moço, ó. Que lepa, velho. Que top, galera, ó. E aí, essa aí, nós vamos soltar, né? Pequenininha, né? Não escapava não. Escapava não? Meu amigo, eu sou bom na ferrada, menino. Tá pensando o quê? É melhor pegar o alicate. Ah, não, aí dá pra tirar. Galera, essa aqui, ó, ela é pequenininha, nós vamos estar soltando essa bicha aqui, ó. Mas nós estamos aqui atrás, gente, é dos pintados, solta lá de antena. Aqui o barranco é meio alto, gente, ó. Tchau, obrigado pra ela. Galera, eu vou mostrar pra vocês como é que eu tava fazendo. Deixa eu só colocar a isca de novo, porque vai que eu pego outra, né?
Uma isca aí junto. E aqui nós trouxemos ela no, na garrafa, gente, para ela não ficar ressecada. Corta essa bicha no meio, que é melhor. Tô economizando isca. Galera, pressão. Deixa eu só iscar aqui rapidinho. Caraca, galera, ó, vou mostrar pra vocês. O que que eu tava fazendo? Eu achei que até que era um trairão. Deixa eu ver. Olha o que eu tava fazendo aqui, ó. Cheguei e mostrei pro John, tava bem assim, eu, ó. Dali, joguei ali, ó, e fiquei bem assim, ó. Tuque, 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 tuque. Só aqui na batidinha, ó. E ela foi, entrou. Eu falei, caraca, velho. Na hora que eu vi que ela tinha grudado, eu falei, pronto, agora se lascou, que agora eu vou botar pra pegar pelo beijo dela. E eu achei que era outro peixe. Ó. Pincinho, que no, colado no barranco o peixe tava, moço, ó. Agora eu vou jogar lá pro outro lado de novo, porque aqui eu acho que não tá mais não. Agora aqui, o que tinha aqui já foi já. não é de rir não, né, bicho? Não é pra rir não, eu nunca tinha visto não, galera do céu. Agora eu fiquei impressionado. Galera, o bicho tirou meu peixe e colocou uma pedra. Olha só. Aqui, ó. Aí, ó. Rapaz, eu nunca tinha visto isso não. O bicho jogou uma... Foi lá, arrancou a isca e colocou uma pedra no lugar, moço. Que cachorrada é essa? Tá doido? Tinha visto isso já? Primeira vez. Bicho tá malando. Moço do céu. Será que isso é um sinal, é? Ele tá mandando a gente fazer alguma coisa? Ô, rapaz, deixa eu vou esquecer essa isca melhor aqui pra ele parar de tirar a isca, mano. Tu é doido? É, pessoal, nós teve que mudar de lugar. Lá nós não conseguimos pegar nada. E agora, ó, nós vamos jogar ali. Olha lá, o bicho saiu, tu viu? Tu jogou em cima, rapaz, galera. Era aquele bicho lá que nós tava atrás dele. Toda hora ele tava batendo ali, ó. Tu viu? O bicho deu uma caminhada pro lado. Galera, nós tava de lá de cima lá e nós tava vendo que toda hora tinha um peixe mexendo ali. Aí nós veio pra cá pra ver que peixe é esse, né? Tentar pegar ele. Vamos botar pra ali pra baixo pra ver se nós conseguimos achar esse danado aí. É, pessoal, do jeito que tá, os peixes estão vencendo nós. Porque vocês estão vendo ali, ó, estamos levando nada. Nada, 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 nada. Mas andaram no meio desse mato igual dois cachorros. Fala aí. Tá feio, tá, John? Agora nós vamos encostar pra cá, ó. Vamos pescar nesse local aqui, ó. O Marcelo tá pescando nessa lagoa aqui. Eu nem sei se ele pegou alguma coisa. Ele tá lá na rede, olha lá o homem lá. Tá manso. Estourou? Aí, ó, o homem quase pegou um ali. Estourou a linha. Ô, azar, menino. Deve ser grande, menino. É, vamos botar pra pegar aqui, gente. Não estourou, não. Rapaz, eu vou mostrar pra vocês, olha que esse homem tá catando minanga aqui, ó. Rapaz, o homem tá correndo um sério risco de vida. Olha só. Olha lá, galera. Aqui é um cavado e um de uma maribondo. Onde ele tava cavando aqui, ó. Olha aí, ó. Olha lá, ele tá lá, mas ele continua lá, querendo ganhar seguidores. E é muito, não é pouco não. É porque aqui, galera, é o único local que tem as milangas aqui, ó. E ele tá ali embaixo ali, rapaz. O homem é doido da cabeça mesmo. E esse maribondo é do brabo. Quase que pegou nas orelhas ainda. Nossa, o tamanho da casa do maribondo lá, moço. Você tá doido. Maria. Brincando com o perigo, né? Não, eu já caí lá de baixo mesmo. Ele pregou na... Quiser pegar na minha orelhinha. Quase pregou na tua orelha ainda. Ah, Maria, menino. Aí, pessoal, mudando de lugar aqui. Olha, rapaz, quase que a linha foi embora, hein? Quase que não pega mais o peixe. Mudando de lugar, todo mundo agora veio junto agora. O Marcelo saiu daquela casinha lá, ó. Agora não tem mais rede não. Mas o homem trouxe uma farofa. Uma farofa. E pegou duas limas ali, ó. Rapaz, o homem pegou no ao vivo, ó. Top demais, menino. Cadê a bicha? Mas rapaz, mas ô, uma zarada. Aí, galera. O Marcelo falou também que perdeu um pintado muito do grande aqui. E agora tá aqui pra revanche de novo. O bicho tinha torado a linha dele. Hoje eu quero levar ele. Hoje ele vai se lascar. Eu vou, olha, o bicho já vai amarrar a linhazinha aqui, é. E eu tô aqui com a cabeça do peixe aqui, ó. E vou... A farofa aqui, ó. Jogar pra lá, olha. A farofa veio e foi na sacola, olha lá, ó. Vamos até parada, hein. Mas, rapaz, fome não passa, não. E agora nós vamos estar esperando aqui, ó, pessoal. Pra ver se o bichão gruda aí, ó.
Oh, rapaz, olha só, moço. Olha lá, galera, os cabos tão que olha pega aí, ali, ó. Saiu um piau e um pacu ali, ó. Top demais. E eu tô aqui tentando pegar aqui, ó, o surubim aqui ainda, ó. Grudado, menino. Bota pra pegar. Pegada boa. Mandizão. Esse aqui, rapaz, é aquele que espora mesmo e dói, menino. Esse aqui é o mais sem vergonha de todos. Galera, a dor disso aqui, ó, não tem tamanho não. Esse aqui é o que bota pra lascar mesmo. Deixa eu tirar ele aqui, esse aqui eu vou soltar aqui. Ah, Maria. Esse aqui... Ah, Maria, o filho da água mesmo esporou. Oh, Maria. Ah, rapaz. Olha só, moço. Ah, Maria, ainda foi falado. Ah, olha aí. Bicho. Tô falando, moço, olha só. Ah, bichão safado. Deixa eu escorrer logo esse trem aqui pra fora. Logo aqui, moço. Rapaz, eu ainda nem, não tinha nem botado a mão nele, acredita? Oh, chega, tá coçando. Ah, Maria, meu Deus do céu, mas dói. O trem que dói. Olha a minha linha aqui também. Eu ia falar, não é possível não. Oh, rapaz, olha a vontade de fritar esse bicho agora pra largar de ser engraçado. Ah, Maria. Deixa ele de pendurado aí um bocado de tempo agora pra ele largar de ser sem vergonha. Olha aí, galera, o fela da manhã que me esporou aí, ó. Deu sorte que eu já tô bom. Não quero te ver mais aqui não. Se eu te ver, provavelmente agora eu vou te fritar. Peguei. Piaba boa, rapaz, olha só. Essa aqui é que é boa pra pegar o surubim. Olha aí, a pataquinha, galera, ó. Top demais, essa aqui que é top. Mas a minha linha ali, a bicha tá engrudada ali embaixo ali. Até agora ninguém quis tirar ela não. E tem carne lá, tem peixe lá grudado nela. Peixe, né? Escado, vamos pegar mais. Lá vem mais outro bagre gigantesco. É, galera, mais outro daqueles sem vergonha que gosta de explorar os outros, ó. Eita, mano, aqui todo cuidado é pouco. Rapaz, aqui tá perigoso pescar. E ele engoliu tudo, menino. Engoliu tudo. Ô, bichão terrível. Deixa eu ver se eu consigo tirar aqui, gente. Bicho, Maria. Foi por isso aqui eu fui puxar ele. E ele... Ah, Maria. O bicho engoliu tudo mesmo. Aqui ainda tem como tirar ele assim, sem esbagaçar o bicho, não. Ih, tá grande. Que isso aí, mano? Que isso, pacu? Aí, galera, o Marcelo pegou um trem ali grande ali. Que é, eu não sei ainda não, mas que tá vindo, tá vindo. Ixi, Maria, o bicho é grande mesmo. Olha só aqui. Torou ali. Torou? Encastou aí? Uhum. Era piranha, né? Piranha e dá grande. E dá grande mesmo. Rapaz, tu é doido. Lá embaixo, pega lá embaixo. Lá embaixo. Peguei. Uhum. Mande ir. Bora, pode ir. Galera, eu falei aqui, pessoal, se eu pegar mais um mandi, nós ia sair fora daqui, ó. Olha aí quem vê aqui, quer explorar os outros de novo, ó. Vamos sair fora daqui logo antes que aconteça algo pior, né? Foi um peixe ali. Galera, eu vou estar oferecendo esse peixe aqui pro meu amigo Jefferson, ó. Olha aí, Jefferson. Tu que gosta de pegar esses peixes aqui, ó. Esse aqui, meu amigo, é do lepo, ó. Vou encostar mais aqui pra vocês enxergarem direitinho, ó. Bicho, gente, esse aqui dá trabalho até pra tirar do anzol. O bicho dá uma esporada mesmo. E eu tô bom hoje, eu tô pegando só dele. Deixa eu tentar soltar esse bicho aqui sem se esbagaçar, né? Porque o bicho aqui é terrível. Soltei, graças a Deus. E vou, vai pra vida, vai. Pronto, foi pra vida. Vamos botar pra pegar mais. Esse ali, pessoal, aqui era muito pequenininho. Se for maior, eu tô fritando, entendeu? Mandizinho frito é top, menino. E eu tô com a outra vara aqui, ó. Aqui, tá ali no meio do capim, ó. Vocês estão vendo aqui. Pra pegar o peixe grande. E tô aqui com a minhoquinha aqui grudada aqui no, do outro lado aqui. Bota pra pegar esses peixes aí. E galera, eu vou falar uma coisa pra vocês. Agora ele mesmo sofreu
do próprio veneno. Olha onde ele se esporou, ó, o bicho, ó. E esse aqui é lepa, galera. Esse aqui é, eu vou soltar não, ó. Se esporou sozinho, ó. É, moleque, a mãe... Vou perguntar pra ele aqui. Uma esporada de mandinha é boa, né? Dói, não dói? Esse aqui, gente, eu não vou vendo. Esse aqui não é pra correr, não. Nós vamos ficar com ele. Não. Não é piranha, não. É a traíra. Que isso? É a traíra mesmo. Aí, galera, ó. Peguei a traíra longe. A bicha foi comer lá no meio do rio, rapaz. Eu achei que era um peixão do lepa, mas, ó. Bom, já tá bom, né? Já veio uma trairinha. E nós já tem outros peixes ali. Tem mandi, tem outra piranha, tem pacu. Já pegamos piau, pegamos um bocado de peixe já. E bora pegar mais. Aquele ali que é o mandi do lepa, menina, lá. Esse aí veio bom, menino. Perigosinho não, todo. E eu, gente, peguei aquela traíra, ó, já cortei a traíra já e vou botar aqui a bicha aqui agora. Carne fresca aqui pra ver se a gente consegue tirar um pintado do lepa. Aí, ó, o remesso do bom, menino. Olha aí, galera, ó. Mudamos de lugar de novo. E tá beliscando. Torcer pra entrar um bruto aqui, né? Porque a gente tá prezando de um peixe grande. Esse homem aqui chega tá suado, menino. Falei o tanto que nós estamos correndo atrás desse bicho. Rapaz, nós estamos subindo morro, descendo morro. Nós já andou, pessoal. Já andou muito mesmo. Pra ver se a gente consegue pegar esse peixe, mas não tá fácil não. Começou a beliscar agora e eu reparei que eu acho que não é piranha não. Quando é piranha, ela fica lá, ó, macetando até acabar com a isca. Aí, galera, ó. Pegou um aqui agora, o Jonathan. Jonathan. É cruvina? É. Ah, rapaz, mas que trem estranho, hein, bicho? Entrou a cruvina na minhoca. Arrumou. Aí, moço, engoliu todinha a bicha, hein? É igual. Deve ter ido até lá nos fatos. Rapaz, é bonita, né, ela, moço? Rapaz, eu vou te falar que é um peixe gostoso isso aí. Peixe gostoso mesmo, ó. Que top. Vamos pegar mais, pessoal. Nós estamos aqui agora, ó. Final de tarde, olha lá o sol onde tá lá, ó. Lá de trás da Embaúba. E nós estamos aqui, com as varas aqui dentro d'água. Tá aí, nós estamos aqui. O Marcelo foi lá pro outro lado lá pra ver se pega alguma coisa. Que tá todo mundo correndo no meio desse mato aqui. Aí, peguei, peguei. Peguei, galera. Peguei. Tá correndo, olha lá. Olha o tamanho da bicha. Ô, moleque. Não vou folgar não, ela vai vir. A bicha tá correndo pro lado aqui, top, ó. Onde ela. Né? Não, é fidalgo. É fidalgo. Galera, que top. Fidalgo grande, moço. Tamanho da lepa do fidalgo. Vem cá, bichão. Pega aí, Jonathan. Caraca, meu, tamanho da lepa do fidalgo. Escapulho não. Escapulho não, tu viu a ferrada? Foi boa, moleque, ó. Esse aí é bonitão, hein. Rapaz, vamos pegar mais. Esse é bonito, menino. Galera, pensa um peixe da carne top, é esse aí, ó. Carne nobre mesmo, diz aí, Jonathan. Esse daqui dá um cozido bom. Esse aí dá um cozido bom, hein? Vamos separar ele pra nós comer isso aí. Top demais. Se for um mandizão daquele grandão, meu amigo, tô feliz. Caraca, deu uma carreira boa aqui na minha, nessa outra varinha, ó. E o teu também tá aí, né? Grudado, né? Pegou? Pegou? Ô, zebra. Pegou. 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 Deixa eu puxar essa linha aqui pra não te atrapalhar. Tá vindo tua linha, minha linha aí. Um bico de pato? Bico de pato. Minha linha, tua linha, um bico de pato. Aí minha linha aí também, ó. Ficou só no beicinho, ó. Caraca, galera. Só no beicinho mesmo, ó. Saiu mais um. Cuidado, meu amigo, isso é perigoso. Rapaz, esse bicho aí é perigoso, esse bico de pato. Tem. Ferrão do bicho é rimoso, meu amigo. Aí, galera, ó. Mais um top demais da conta. Ó, e bora pegar mais. Puxada boa, meu. Peguei. Ixi, é grande, é grande. É grande, galera. Será que é o pintadão? Olha lá, tá vindo. Giripoca. É fidalgo de novo. Outro fidalgo. E é grande também, ó. Mais outro lepa. Deixa eu ver, o que, que é? É ele mesmo? É, não é cachorro.
Puxa pra cima, bicho. Escapou. A vida. Cara, nós ia soltar ela mesmo. Nós já ia soltar ela mesmo. Foi pra vida, bicho. Cabeça do peixe tá aqui, ó. Ah, rapaz, achei que o bicho era. A bicha tem força, hein? Tu é doido? Sim. Top demais. Galera, tem mais um peixe mexendo lá, ó. Tem mais um peixe mexendo. Dizendo de ontem que as garças dormem bem aqui em cima aqui, ó. No pau. Aí elas vão ficar lá rodando. Não sei se vocês conseguem chegar, ó. Elas vão ficar rodando até nós sair daqui. E o peixe tá lá mexendo, ó. Urra! Olha outra aqui também. E o peixe tá mexendo aqui também. Nas duas? Mas rapaz, vou te falar. Aí o pescador vai e não pega nenhuma. Parou, todas as duas parou também de uma vez. Teve brincadeira. Olha aqui, aqui tá mexendo. Ó, eita, junta, agora vai dar merda. Segura essa aí. Essa aqui, a grandona aqui, a puxada foi boa agora. Galera, galera. E não é piranha não. Rapaz. Eu acho que aqui é peixe de couro, ó. Deu uma mexida boa agora. Bora, meu amigo pintado. Mostra pra que tu veio desse lado aí, que eu vou mostrar do lado de cá, pra que eu vim. Deixa eu tirar minha linha. Urra, é grande. Urra, que é isso? Bico de pato? Rapaz, o homem é o homem do bico de pato. Ixi, Mario, a minha linha torou, foi tudo, ó. Caraca, velho. Olha aí, galera, mais um bico de pato. Esse é maior, hein? Tá que top, menino. E vamos pegar mais, né? Pescaria tá ficando é top, galera. Tá ficando boa mesmo. Isso aqui é uma raiz, que não vai perder, não. Deixa a isca separada aí, é melhor. E vamos pegar mais. Aí, pessoal. E assim a gente terminou a nossa pescaria de hoje. Pescaria muito proveitosa, graças a Deus. A gente tá aqui até esse horário tentando pegar o surubim, que nós estamos na fominha. Mas o peixe tá chegando ali na linha, dá aquela lambida lá e sai fora. Então a gente também vai fazer igual ele. Vamos sair fora. E é isso aí, pessoal. E quem gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreva aqui no nosso canal. E não esqueça de passar nos canais Mariana Santos e Velho do Rio Original. E tchau, obrigado pra vocês. Que papai do céu é formiga. Papai do céu abençoe cada um que ficou até o final desse vídeo. E fui! Bora pescar, gente!